É muito prazeroso trabalhar com pessoas que você gosta muito, que confia, né? O Julião, a Maria Lúcia e agora o Rafael e o Rogério. Então sempre é muito mais fácil, porque existe uma interação, ou seja, a gente fala a mesma língua. Bom, o meu trabalho como secretária-geral é, a bem da verdade, uma grande administradora de 3 casas, várias salas de apoio, não é? Todos os departamentos. Sou responsável estatutariamente pela ética e pela disciplina, então eu sou diretora responsável pela ética, disciplina e prerrogativas, que então tudo tem que passar pela gente para conversar. Então, gente, é muito trabalho, mas eu faço com muito prazer. Eu brinco que eu sou uma espécie de CO da OAB, e com muita tranquilidade. Eu fui formada em Centro Acadêmico Alexandre de Gusmão, da Católica, onde você aprende a fazer política acadêmica, é bem verdade, mas a OAB é uma grande escola. E realmente, eu acho que eu aprendi, e eu acho que dá para transitar nos vários grupos, tanto é que eu não tenho realmente qualquer problema com ninguém aqui dentro e fora, quer dizer, porque eu entendo assim, sabe? Acabou a eleição, somos todos advogados, a intenção e o objetivo é uma só, a instituição, e eu sou realmente, assim, o meu partido é a OAB. Eu sou santista, formei-me aqui, comecei a minha carreira em Santos, hoje estou pulverizado entre Santos e São Paulo, e esse desafio inicial, estamos iniciando o mandato, estamos iniciando a função de conselheiro estadual da Seccional Paulista, e nós vamos ouvir todas as reivindicações de todos os advogados, porque sou advogado militante e, portanto, sei das dificuldades do exercício da advocacia, razão pela qual eu farei essa ponte dioturnamente, de forma incansável, para que nós possamos melhorar e ainda fortalecer mais o exercício sacrossanto e constitucional do munus público, que é a advocacia. Uma prerrogativa forte, ou seja, os direitos para um exercício da defesa do cidadão, porque o cidadão nos outorga um instrumento de mandato, seja em que área for, e ele confia a vida, os bens, a liberdade, a cidadania ao advogado. Portanto, o advogado tem que trabalhar de forma serena, sabendo que as suas prerrogativas serão respeitadas por quem quer que seja, seja pelo Ministério Público, seja pelas autoridades policiais, seja pelo Poder Judiciário. Nós temos preparado para esse primeiro semestre algumas campanhas, uma em especial da saúde do advogado, porque o advogado vive um estresse diário. E dentro desse panorama, nós estamos trazendo a discussão e trazendo algumas medidas que serão amplamente discutidas em prol da saúde do advogado. E também com relação ao jovem, às mídias sociais e esse papel, essa inserção do jovem nas mídias sociais e os prejuízos que muitas vezes pode trazer. É uma coisa que vai se expandir para a sociedade, por certo, mas a gente vai iniciar aqui. E tem a revista acadêmica também, que é um projeto nosso. Nós estamos agora alinhavando, porque uma revista científica tem uma característica totalmente diferente das demais, que a gente quer ver os advogados aqui da nossa região valorizados e podendo participar de uma atividade científica, que traz muitos pontos e serve para concurso, que é História da Ordem, que foi um livro bastante rico. A gente contou com colaboração da jornalista e tudo mais, mas foi assim uma obra assim, literária, né? Agora a gente vai partir para o lado científico. Esperamos que tenha o mesmo sucesso do livro e que seja tão bem aceito quanto o livro por toda a sociedade. É
É um trabalho de muita responsabilidade e a gente sempre vai trabalhar com os recursos da OAB, sempre em prol do advogado. Obviamente, cortando alguns gastos desnecessários, sempre economizando em prol da advocacia e transformando essa economia em recursos para a melhora do advogado, a nossa estrutura, e sempre viabilizando isso. A gente tem algumas propostas para tentar recursos, para trazer recursos para a OAB Santos. A gente já tem alguns projetos em andamento, questões de convênio, recursos para inchar mais o nosso caixa e implantar cada vez mais em prol da advocacia santista. Bom, só o fato do Tribunal de Justiça de São Paulo fazer 140 anos, eu já creio que é uma instituição extremamente consolidada, forte e que atravessou períodos extremamente difíceis na nossa história brasileira. Hoje em dia, realmente, o que há é uma mudança de comportamento e visão do Poder Judiciário que pode até abalar um pouco na credibilidade, mas o que não, a mim não se sustenta, porque é o maior tribunal do mundo. Não há tribunal do tamanho do Tribunal de Justiça. Então, para mim, ele deve ter e merece todo o prestígio como um poder que vai consolidar realmente os princípios da nossa Constituição. Já tivemos grandes momentos de enfrentar mais a miúde a questão do porto, né, arrendamentos. E hoje eu vejo que a nossa tônica maior tem sido as causas previdenciárias, que temos procurado atender num tempo razoável, né? E eu vejo também a questão do meio ambiente como uma outra questão, um outro fator, matéria que nos desafia demais. São essas, vamos dizer, preponderantemente que mais nos tocam. Há também toda a questão de cobrança de dívidas da Caixa Econômica Federal, sistema financeiro da habitação, direito de minorias. Bom, eu sou uma pessoa que não acredito em justiça senão irmanado com todos os órgãos e entidades que realmente fazem a justiça. Então, eu vejo que o engajamento da OAB, seja com a Justiça Federal ou qualquer outro ramo da justiça, é fundamental para que tudo se transcorra da melhor forma possível, seja atendendo os interesses do jurisdicionado ou mesmo fortalecendo os interesses das instituições. Bom, a OAB Santos sempre colaborou e vai continuar colaborando com a DDPA. É um grupo de São Paulo em luta de defesa dos direitos previdenciários dos advogados vítimas do IPESP. E sempre vamos apoiar e eu vou continuar, tanto lá e aqui. Então a OAB Santos vai trazer palestras, vamos fazer todos os movimentos que forem necessários para ajudar todas as vítimas do IPESP, que ainda tem 16 mil pagantes no estado de São Paulo. E esses aí nós ainda vamos continuar para que eles recebam o dinheiro e vamos buscar as diferenças que o governo não quer pagar. Eu diria que atualmente migrou um pouco do fluxo processual propriamente dito. O processo digital agilizou a tramitação na maior parte das unidades. Algumas ainda são um pouco mais complexas e claudicantes, mas eu acho que migrou um pouco disso para questões de acesso aos prédios, algumas medidas de segurança adotadas pelo Fórum em cumprimento de ordens do Tribunal de Justiça e do Conselho Nacional de Justiça, visando a segurança de todos, inclusive dos advogados, acabaram dificultando alguns acessos. Assim, costuma-se dizer, aquele preço de se viver em sociedade, a modernidade traz uma série de restrições, né? Segurança e conforto normalmente estão em lados opostos da balança. Então, eu diria que atualmente há um resquício de reclamações ligadas à demora na tramitação processual e alguns aspectos aí da segurança dos fóruns que foi enrijecida recentemente. Na gestão passada do Dr. Rodrigo Julião, eu também era diretor do fórum, pude acompanhar a capacidade, toda a sagacidade dele, o empenho. E o resultado foi uma gestão muito profícua, memorável. Prova maior disso é que a classe, mais uma vez, o elegeu.
Eu conheço há muitos anos e sou testemunha da capacidade que ele tem de liderança, do conhecimento profundo, do tato, sensibilidade. Então, abreviando nele esses atributos e apanágios que, na verdade, são de todos os integrantes da diretoria executiva, eu tenho certeza que vai ser muito bem sucedida essa gestão. Juntamente com o presidente Caio, a palavra de ordem é a inovação, a mudança, não é? E a dinamização do serviço, a profissionalização. Vamos tornar a OAB transparente, né? Que já é inédito, já é de conhecimento de toda a classe, o portal da transparência, que foi o primeiro ato, né, do nosso presidente Caio, na seccional de São Paulo. É um trabalho difícil, porque nós temos que primar pela defesa do direito. Nós não podemos, infelizmente, ou felizmente, né, numa democracia, tem que se seguir a lei. Se a lei não é boa, ou se a lei precisa de modificação, tem que ser modificada. Mas enquanto ela está em vigência, ela tem que ser obedecida. E cabe à OAB, como uma entidade também fiscalizadora e defensora da sociedade, tomar às vezes até medidas antipáticas para a própria sociedade, né? Mas que são necessárias pela sociedade e pela democracia. A OAB, ela tem sido muito parceira nossa sempre, desde as gestões anteriores, o presidente Rodrigo Lira, o presidente Rodrigo Julião, na outra gestão, o presidente Luiz Fernando. A gente sempre contou muito com o apoio da OAB, porque nós, advogados públicos, a gente tem as nossas demandas também. Eu enxergo a OAB como imprescindível para a gente que possa desenvolver bem a nossa tarefa institucional. E, além disso, falando também não só como advogada, como procuradora, mas falando como prefeitura, eu também vejo uma parceria muito forte, porque a gente na prefeitura trabalha muito junto com a OAB, para defender aí também o interesse dos advogados privados também, e não só os públicos. É o caso do nosso convênio com a OAB para assistência, né? Nós temos também alguns projetos de lei que foram desenvolvidos na prefeitura, como o recesso para os processos administrativos. Então tem uma série de parcerias que a gente sempre vem fazendo. Então eu enxergo tanto como pelo lado do advogado público, advogada que sou, como prefeitura, uma parceria muito forte, muito produtiva sempre. O poder público tem que estar sempre próximo do privado. Eu sou funcionária pública de carreira, sou concursada, mas eu tenho uma identificação muito grande com o governo que hoje é que eu represento. Então eu digo que hoje, nessa solenidade de posse da diretoria da OAB, eu estou como representante do prefeito e estou como Renata também, como advogada. Então eu vejo que essa parceria, essa preocupação que existe do público de estar perto do privado é sempre muito produtiva, em todos os âmbitos, não só na advocacia, como em todas as parcerias que a gente faz, porque a gente sabe que o poder público tem as pernas curtas, né? Então a gente tem que estar próximo do privado para conseguir fazer realizações. E é assim que a gente tem trabalhado na Prefeitura de Santos, não só em relação à advocacia, é um dos pilares, né? Em todos os ramos. A gente tem sempre procurado estar perto do privado, visando lá no futuro uma melhoria para o público. Olha, as gestões todas, num contexto da nossa seccional, elas têm suma importância neste novo papel, hoje desempenhado pela seccional de São Paulo, que reconhece nas subseções a força da nossa seccional. Então, a subseção de Santos, como uma importante subseção que é, tem um papel de destaque no cenário da nossa seccional de São Paulo, justamente porque é no âmbito das subseções que as coisas acontecem. E tenho certeza que juntos, subseção e seccional, trabalharemos em prol da advocacia local. É
A Caixa de Assistência aos Advogados de São Paulo, CAASP, nesta gestão em conjunta com a OAB de São Paulo, sob a presidência do Dr. Caio, a OAB e a CAASP, sob a presidência do presidente Davanzo, buscamos hoje a potencialização da saúde junto à advocacia. Não só a manutenção de todos os programas e benefícios que nós já temos, potencializando também a questão do clube de serviços, que são os parceiros nas quais a advocacia, o advogado, a advogada e também os estagiários com carteiras poderão socorrer. E as campanhas que nós temos, como da vacinação, direcionados à advocacia no mês de agosto, buscamos aí uma efetivação para os benefícios junto a toda a nossa classe. 240 subseções que compõem os 645 municípios de São Paulo. Então, infelizmente, a ordem, por intermédio da Caixa, não consegue ter farmácia em todos os locais. É aí que vem as parcerias para potencializar a todos esses colegas advogados e advogadas a terem acesso a medicamentos. Então, as farmácias que nós temos, nós buscamos aí ampliar o número de rótulos, o número de medicamentos, potencializar a questão do número, aumentando o número de descontos, facilitando aos colegas jovens há mais tempo da advocacia, que socorrem aos benefícios da Caixa, talvez em especial da farmácia, que possa adquirir produtos com benefícios, com isenção e com descontos. E também aqueles locais que não existem farmácias, credenciando farmácias locais, regionais, facilitando aí a aquisição de produtos e também cosméticos. Agora é o momento mais difícil, né, gente? Agradecer minha mãe, tá aqui, meu pai, que tá aqui também, com certeza. Queria, na pessoa dela, agradecer a presença da minha esposa, da minha filha, de todos os meus familiares, pedir desculpa pela ausência, pedir perdão pela insistência, né, da qual por muitas vezes foi questionado algumas situações onde nós acabamos vivendo e sofrendo por muitos momentos. E queria aqui, mãe, na presença de todos, dizer que sem você, sem papai, sem vocês aqui, com certeza eu não estaria aqui hoje com essa nobre missão que Deus permita que eu consiga concluir até o final. Gostaria também, é claro, todos os nossos queridos advogados e advogadas aqui presentes, uma honra tê-los aqui, não só pela amizade, pelo carinho, pelo respeito, mas principalmente pelo compromisso e pela dedicação que todos os senhores, sem exceção, vêm tendo já há alguns anos com os nossos anseios de uma advocacia mais forte. Então sintam-se todos devidamente cumprimentados. Parece que foi ontem, no ano de 2012, onde recebi o honroso convite do Dr. Marcelo Guimarães para sair à presidência da subseção de Santos. Naquele momento, inúmeras coisas passaram na minha cabeça antes de tomar qualquer tipo de decisão. Lembrei dos momentos mais importantes e felizes da minha vida, sem exceção. Não me achava merecedor de tamanho convite e, principalmente, não me achava preparado para uma missão de tamanha responsabilidade. Imediatamente, fui conversar com uma das pessoas mais importantes da minha vida. Uma pessoa sem igual. Advogado, militante há mais de 40 anos. Generoso, honesto e amigo. Era meu pai, meu eterno super-herói. Quando criança, era meu super-herói de terno e gravata, que todos os dias saía cedo e voltava tarde para trabalhar. E nunca negou nada para nossa família e ninguém, apesar de todas as dificuldades enfrentadas nesse mundo tão difícil e desigual. De pronto, recebi a seguinte resposta: filho, tudo o que nós temos e construímos veio da advocacia. Chegou o momento de você retribuir um pouco para ela. Aceite o convite e faça uma boa gestão. Esse conselho foi fundamental para a minha decisão. Nunca fui apegado a poder ou qualquer tipo de cargo, mas comecei a imaginar parecendo uma criança que podia ajudar e construir um mundo melhor. Isto porque, para construirmos uma sociedade forte, precisamos de uma advocacia forte, que lute e defenda a sociedade e a nossa Constituição Federal. Naquele ano, um novo grupo surgia e começou a nossa primeira participação em campanha na OAB.
Para quem lembra, fizemos uma campanha alegre, justa, sadia e respeitosa, como se deve ser. Conseguimos quebrar um paradigma aqui na subseção de Santos, ao contrário do que muitos imaginavam. Ganhamos de um grupo daqui, que aqui estava há mais de 18 anos, o que poucos esperavam, conseguimos. Não conseguimos porque somos melhores que ninguém, pelo contrário, conseguimos porque a Advocacia Santista queria e sentia necessidade de renovação, em que pese todo o trabalho desenvolvido por aquele grupo. Iniciamos então uma nova etapa na OAB Santos. Quem me conhece sabe o quanto sempre procurei agregar as pessoas e sempre fui aberto ao diálogo. E assim procuramos na nossa primeira gestão trazer mudanças significativas para a subseção. À frente de inúmeros desafios, em especial o processo digital e o projeto do novo Código de Processo Civil, tive o desafio de preparar a classe dos advogados para uma nova era, a advocacia moderna, nunca esquecendo dos valores tradicionais. Procuramos retirar da OAB o estigma que determinada pessoa, no cargo de presidente, é a ordem. Encabeçamos a ideia de descentralização de poderes e fiscalização do mandato, criando o Conselho Institucional, trazendo de volta renomados advogados à frente da nossa subseção. Procuramos juntar gerações e ideias, sempre com o objetivo maior de valorizar ainda mais a nossa profissão e fazer com que a OAB Santos voltasse a cumprir o seu papel de protagonismo na região, no Estado e no país. Como em tudo na vida, nada foi fácil. Acertamos e erramos, mas nunca por omissão. Às vezes, a vontade exacerbada de acertar prejudica alguns projetos, e naqueles erros, aprendemos que o pior naufrágio é não partir, como dizia Mick Klink. Pensamos que os acertos superaram os erros e decidimos dar continuidade ao trabalho que foi desenvolvido nos dois primeiros anos de mandato, lançando novamente a nossa candidatura à reeleição. Começou uma nova etapa. Uma etapa onde eu aprendi que o poder é algo transitório, mas o ser humano, por ele, faz coisas para se eternizar. Optamos mais uma vez em fazer uma campanha justa, limpa, digna e respeitosa, como da primeira vez. Infelizmente, fomos surpreendidos com inúmeras acusações e representações. Nunca desejamos nos perpetuar à frente dessa subseção. Pelo contrário, foi uma decisão do grupo, nunca pessoal. Aprendi que a unanimidade é burra. Oposição e divergência são saudáveis. Sempre agradeci as críticas recebidas. Foram através delas que enxergamos os problemas e procuramos solucioná-los ou minimizá-los. Nos deparamos naquela ocasião com um procedimento eleitoral bem diferente do primeiro, que foi alegre, sadio e respeitoso. Infelizmente, a subseção de Santos passou um dos piores momentos de sua história. A advocacia santista ficou órfã. Fomos caçados à véspera da eleição. Participamos do pleito mediante autorização judicial. Não quiseram abrir as urnas, nem respeitar a vontade da maioria. O judiciário teve que intervir e fazer prevalecer a democracia. As urnas foram abertas e conseguimos naquele momento a maior votação da história da subseção de Santos. Mais de 2.300 votos. A responsabilidade só aumentou. Por ocasião do destino, no início do nosso segundo mandato, vivi um dos piores momentos da minha vida. Meu super-herói, de terno e gravata, nos deixou no dia 16 de abril. Mesmo num momento tão triste e difícil, tive força para entender que nosso destino é assim e agradecer pela oportunidade de ter tido uma pessoa tão especial como pai. A tempestade não parou por aí. Dois dias depois da morte do meu pai, em decisão unânime, em 4 minutos de votação, a subseção de Santos sofreu, após 83 anos de história, uma intervenção administrativa no luto da morte do meu pai. Me calaram e calaram a voz da advocacia santista, impondo uma diretoria provisória que, por ironia do destino, era formada por pessoas e representantes de um grupo não vencedor nas últimas duas eleições. Ali foi um divisor de águas na minha vida. Agradeço a Deus e todos os familiares e amigos que estiveram ao meu lado, para me dar forças, para entender
que a vida é assim mesmo. O mundo, por muitas vezes, pode não parecer tão justo para nós. Naquele momento me questionei. Após viver uma vida inteira ao lado da justiça, cheguei ao ponto de pensar em não mais acreditá-la. Mas Deus sabe o caminho. Era o momento de aprender com os erros e respeitar as decisões, apesar de não concordar. Fiz o que tinha que fazer, me calei e fui cuidar do meu escritório e de minha família. Minha filha tinha acabado de nascer e Deus me deu de presente, para confortar a morte do meu pai, o melhor presente de todos. Filha, papai te ama, viu? Retomei a minha vida como sempre fiz. Estudos, trabalhos, amigos, faculdade, família. Ou seja, voltei a ser feliz. Como nunca me apeguei a cargo ou função, não sou presidente, estou presidente, continuei fazendo o que amo, advogar e lecionar. Por ironia do destino, quando tudo tinha voltado ao normal, começaram alguns rumores sobre o processo eleitoral na OAB novamente. Sabendo que já tinha dado a minha contribuição, mas sabendo também da tamanha relevância da nova instituição, procurei acompanhar de longe a situação da nossa subseção. Para minha tristeza, vi uma advocacia desunida, triste. Nas ruas, escutava em todos os cantos: vocês têm que voltar, vocês têm que participar. Me questionei demais quanto a tudo. Vai começar tudo de novo? Conversei com amigos, familiares, todos sem exceção, me disseram: sai fora. Confesso que não sabia o que fazer. Era uma decisão muito difícil a ser tomada, ainda mais sem meu super-herói por perto. Foi quando lembrei de suas palavras e decidi. Tudo que eu tenho em minha família foi por causa da advocacia. A advocacia não se pode calar. Nosso grupo tem que voltar. Não por ganância ou apego ao poder, muito pelo contrário, mas sim pelo simples fato de reparar a história. A história precisava ser revista e a vontade da maioria ser respeitada. O grupo tomou a decisão de colocar à frente dessa honrosa subseção e, felizmente, após uma campanha eleitoral cansativa, desunida, triste e desrespeitosa por parte de muitos, a voz dos advogados de Santos ecoou. Ecoou para mostrar à sociedade que a eleição se ganha nas urnas e que a OAB deve ser exemplo de entidade democrática. Escutei muito: "O Julião voltou." Mas, na verdade, o verdadeiro significado disso para todo o nosso grupo era que a democracia prevaleceu. Peço desculpas a todos os meus amigos e familiares por toda a ausência. Nossa missão toma muito tempo, nossa responsabilidade é enorme. Como afirmei aqui, agora, por várias vezes, não viemos para presidir essa obsessão por apego a cargo, mas sim por acreditar que o AB pode muito mais. Aprendemos muitas vezes mais com a derrota do que com a própria vitória. Hoje me sinto mais maduro e seguro para presidir um grupo seleto, digno, honroso e leal. Grupo esse que mudou e mudará ainda mais a história da subseção de Santos. E tenho a honra de presidir, junto com toda a minha querida diretoria. A todos vocês, sem exceção, agradeço a confiança, o carinho, o respeito e a dedicação. Ninguém constrói nada sozinho. Muito obrigado de coração.